Filhotada tá aí, galera, ó, finalizando já a choca, chegando a 100 pombos aqui já, agora tirei as latas, tinha 44 latas, pus tudo pra fora. Agora vou esperar criar essa filhotama aí. Aí. É um trata do outro, outro trata do outro, tá uma mistureira feia. Vamos ver se vinga, né? Se vingar, não vingou. Fazer o quê? É isso aí, galera. Um abração pra vocês aí. A água com fita gold.